Olá, boa tarde para você. Está começando o Aparecida Interessa. Obrigado pela sua companhia nesta quinta-feira. Uma saudação especial a você que nos ajuda a evangelizar através do canal de Nossa Senhora, sendo membro da família dos devotos, e que no telefone da mãe você possa também fazer a sua ligação e participar com a gente, se tornar membro da nossa família. Hoje, a igreja celebra Santa Isabel da Hungria, filha de reis, casou-se, formou uma família dedicada na fé. Após ficar viúva, inspirada pelos ideais franciscanos, fez voto de pobreza. Buscando a Deus, dedicou sua vida ao cuidado dos enfermos e dos que mais necessitavam. Que ela nos inspire e rogue a Deus por nós. Agora, temos as notícias da CNBB direto de Brasília com o nosso amigo Bruno Feitosa. Olá, Bruno! Boa tarde, Tarek. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui no Aparecida Interessa ao Brasil. A Comissão para a Animação Bíblico-Catequética da CNBB promove nesta quinta-feira, às 19h30, a transmissão da segunda sessão da live sobre a quarta parte do Catecismo da Igreja Católica. O tema de hoje será a oração cristã e a formação será assessorada pelo professor Matias Grenzer, pós-doutor em teologia e mestre em história. Essa é a última live do ciclo de formação que celebra os 30 anos de publicação do Catecismo da Igreja Católica. Quer assistir ou rever toda a formação? É só acessar o nosso canal no YouTube no @CNBBNacional. E já está disponível na Edições CNBB a segunda edição especial da Carta Apostólica do Papa Francisco sobre o significado e o valor do presépio. A publicação retoma a origem dos símbolos, os significados, os valores, as tradições presentes no presépio para a celebração do Natal. Com a carta, o Papa quer encorajar a tradição das famílias para que preparem o presépio nos dias que antecedem o Natal, como também o costume de montá-los nos ambientes de trabalho, nas escolas, nos hospitais, nos estabelecimentos prisionais e nas praças. A publicação pode ser adquirida no site ediçõescnbb.com.br. E para finalizar, começa no próximo domingo, dia 20 de novembro, a campanha para a Evangelização 2022. Toda a igreja no Brasil é convidada a fazer parte dessa mobilização em prol das ações pastorais e evangelizadoras. Como apoio a esse envolvimento, foram preparados vários materiais de divulgação para que a iniciativa seja difundida em todas as dioceses. São spots para rádio, VTs para televisão, materiais para as redes sociais e os subsídios da campanha, como o texto base e o cartaz. A campanha para a evangelização deste ano tem como tema Evangelizar, Graça e Missão, que se dá no encontro. O ponto alto dessa campanha é a coleta realizada nas comunidades no terceiro domingo do Advento, este ano, nos dias 10 e 11 de dezembro. Mais informações é só acessar campanhas.cnbb.org.br. Essas e outras notícias você acompanha no cnbb.org.br ou pelas nossas redes sociais no @CNBBNacional. Tarek, uma boa tarde para você. Eu fico por aqui. Até semana que vem. Até semana que vem, Bruno. Olha só, além de Frei Galvão, em Guaratinguetá viveu outra religiosa que tem fama de santidade, a serva de Deus Madre Maria de Lourdes de Santa Rosa. No próximo sábado, dia 19 de novembro, será celebrada a memória de sua Páscoa. O Eduardo Góes, nosso amigo, está lá no mosteiro onde a madre viveu. Edu, boa tarde para você. Queria que você contasse para gente, né? Queria que você contasse para gente, então, quais são as iniciativas de vida da Madre Maria, por que que ela se destacou tanto? Tarek, muito boa tarde para você e para todo mundo que está acompanhando agora ao Aparecida Interessa ao Brasil. Como você disse, né? Eu estou aqui na cidade de Guaratinguetá, que vizinho de Aparecida, no Mosteiro da Imaculada Conceição. E quem vai contar um pouquinho mais sobre a Madre Maria de Lourdes, de Santa Rosa, não sou eu, não. Vai ser a irmã Terezinha, que vive aqui no mosteiro. Irmã Terezinha, muito boa tarde para a senhora. E eu gostaria, né, de já começar perguntando para a senhora qual foi o legado espiritual da Madre Maria de Lourdes de Santa Rosa, tanto para a cidade de Guaratinguetá, como também aqui para o mosteiro. Boa tarde,
O legado da Madre Maria de Lourdes, ela deixou, foi mais sobre pela oração e o silêncio, né? Ela não era muito conhecida na cidade, só mesmo após a morte que ela se tornou conhecida. É, a senhora conviveu com a madre, como que ela era, o seu jeito de ser? Conta pra gente, para poder a gente também conhecer mais e preservar melhor a memória dela. Eu convivi com ela durante 10 anos. Foi minha mestra, minha formadora no noviciado. E o que mais me chamava a atenção dela, a minha, era o silêncio, o recolhimento dela, o espírito de oração que ela tinha. Quando se recolhia para a oração, parecia que não estava nesta terra. É muito profunda o silêncio dela, no recolhimento, né, na oração. E o exemplo dela também, eu imagino eu, deve ter influenciado bastante as outras irmãs que viviam aqui no mosteiro, no modo de ser, no cotidiano, no dia a dia do mosteiro até hoje. Sim. Ela era uma pessoa normal, né? Não tinha nada de extraordinário. O que era extraordinário nela era mesmo só o recolhimento, o silêncio. Quando tinha que falar alguma coisa, chamar a atenção de alguma irmã, nunca alterava a voz. Era, e repreendia mais pelo olhar do que por palavras. Agora, o processo de beatificação, ele teve início em 2009, né? E de lá para cá, o que foi feito, o que tem sido feito? Dá para a senhora compartilhar com a gente, para as pessoas que estejam interessadas em saber um pouco mais sobre o processo de canonização e de beatificação? Então, depois da abertura e o encerramento do processo diocesano, no começo estava movimentado, mas depois deu uma parada, né? Agora parece que está dando continuidade lá na Itália, na terra dela. E também, irmã, a gente também tem como legado, né, que foi ela que fundou esse mosteiro, certo? Ela foi a cofundadora, né? Fundadora mesmo foi a mestra dela, que foi a abadesa do mosteiro. E ela veio como a primeira abadesa aqui. Irmã, então eu gostaria muito de agradecer a senhora pela participação aqui no Aparecida Interessa ao Brasil e também, né, pela vocação de vocês, irmãs, né? Afinal de contas, o Mosteiro da Imaculada Conceição aqui em Guaratinguetá, então é um legado que a irmã tem trazido para a gente aí e que tem deixado para as novas gerações. E eu deixo agora com você, Tarik. E desejo a todos que estão acompanhando agora Aparecida Interessa uma boa tarde para todo mundo. Obrigado, Edu. Dá um abraço aí nas irmãs e agradeça a elas pela acolhida. E antes de seguir, eu quero relembrar que você pode fazer parte do nosso programa. Envie as notícias de sua comunidade para o nosso e-mail. E olha só, as irmãs da Imaculada Conceição de Castres visitaram a Mãe Aparecida aqui no Santuário Nacional. Nós vamos conferir como foi este momento. As irmãs da Imaculada Conceição de Castres vieram de países da Europa, África, Ásia e América Latina para o Encontro Internacional das Econômas da Congregação, em São Paulo, e aproveitaram para conhecerem a Casa da Mãe. Estivemos aqui reunidas para refletirmos sobre a economia solidária. São as econômas de cada uma das nossas províncias que estamos aqui. Então, a proposta é de pensar, não, como congregação entrar nessa economia proposta pelo Papa Francisco, nesse novo jeito de viver a economia solidária de comunhão. Estar no santuário e serem acolhidas estava entre os principais pontos da visita ao Brasil. Previmos isso já com muito carinho e com antecedência, porque queríamos estar aqui para rezarmos, não só pela congregação, rezarmos pelo mundo, agradecer tantas graças recebidas,
agradecer o carinho da mãe que sempre nos acompanha. Os nossos sentimentos, como uma congregação que ama muito a Maria, era de estar aqui, de viver esta sinodalidade também com o povo brasileiro que nos ha acogido muito bem, com nossas hermanas de congregação que sempre nos dá muita alegria encontrarnos, convivir, compartir e trabajar porque la congregación vaya adelante con el carisma que hemos recibido. Sentimientos de agradecimiento, sentimientos de ese amor materno hacia nuestra madre que tanto siempre nos acoge. Participar da missa no maior santuário mariano do mundo, presencialmente, era o grande desejo. Afinal, esse momento foi adiado devido à pandemia da Covid-19, mas pôde ser concretizado em comunhão, assim como outras atividades neste ano. Aproveitando este encontro, dedicamos menos dias, porque já nosso calendário é um pouquinho justo, mas queremos visitar algumas comunidades, sobretudo as do Nordeste, para encontrarnos com nossas irmãs, conhecer suas missões, bueno, ter um encontro fraterno e lleno de carinho e de amistad. E renovar nossos votos de família. É uma emoção muito grande cada vez que a gente vem aqui. É como um fogo que vai aquecendo o coração, né? Quando a gente se encontra aqui como peregrinos com tantos outros peregrinos, não? Isso realmente mexe com o coração da gente. Não tem como a gente não se sentir filho, filha amada dessa nossa mãe. Mexe com o coração da gente mesmo. E nós ficamos felizes de receber cada um dos devotos aqui na Casa da Mãe e principalmente vocês, né, da família religiosa que vem nos visitar e enche nosso santuário de alegria. E agora, um convite para o povo da Diocese de Mogi das Cruzes, aqui em São Paulo, e para você que está visitando a região. Começa hoje e vai até o próximo domingo, dia 20 de novembro, o Evangelizai Festa Diocesana. A programação, que faz parte das comemorações dos 60 anos da Diocese, conta com missas e encontros de movimentos e pastorais na Catedral de Santana. Participe! Hoje, agora com a Santa Missa, eu quero desejar agora você fique com a Santa Missa e um grande abraço para você.